Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, estou no local, tá? Eu fiz uma filmagem aqui durante o dia, certo? Agora fazendo esse retorno aqui à noite. Durante o dia, para quem assistiu o vídeo aí, eu vou estar deixando o link aqui na descrição, ok? Para vocês estarem assistindo aí, para vocês verem como foi pancada, certo? Eu esqueci de contar uma coisa para vocês aqui durante o dia. Foi um cara, que coisa esquisita. Foi um sonho. Sempre quando eu tô fazendo aqui, pessoal, a abertura, eu escuto algo aqui, viu? Foi um sonho que eu tive aqui no local, por isso... Cara, horrível. Foi um sonho que eu tive aqui no local, por isso que eu fiz, que eu estou fazendo aqui esse retorno, certo? Aqui neste lugar, ok? Tá um calor imenso aqui, vocês não têm noção, certo? E eu esqueci de contar pra vocês de algo aqui ao lado. Eu vou mostrar a frente e vou aqui ao lado, depois eu entro no, na escola e vou diretamente nesse lugar pelo lado de dentro. Certo? Que é hiper mega pancada, com certeza. Durante o dia já houve pequenas manifestações, eu acredito que agora eu vou obter muito mais, certo? É isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Muitos bichinhos aqui, tá, pessoal? Já contei sobre eles aí, ok? Tá? Mas cuidado aqui, tem alguns buracos, certo? Vou estar vindo aqui direto aqui pro lado de fora para contar para vocês aqui, certo? Vou mostrar aqui, pessoal. Exatamente. Exatamente nessa parte, certo? Opa, tava com um pouco de zoom aqui. Devo ter batido o dedo sem querer aqui na câmera, certo? Exatamente aqui, nessa parte, tá? Houve meu sonho foi o seguinte, pessoal. Eu sonhei que aqui havia uma porta, como se fosse aquela de barque, sabe? E isso aqui tinha virado um laboratório. Cara, eu não entendi o porquê do sonho, tá? Sobre isso, mas eu tô fazendo um retorno aqui nesse local e eu vou estar entrando aqui agora, ok? Eu acredito que esses animais vão estar me acompanhando aqui, certo? Bom, eu peço licença aqui do local. Arrumado aqui na lanterna de testa. Eu ainda pretendo pegar a chave aqui pra mim tá entrando aqui, certo? Porque tá lacrado, ok? Como eu falei pra vocês, vou tá indo direto aqui, certo, pessoal? Tá? Vocês não têm noção que é vir aqui na madrugada fazer uma filmagem, tá? Sabendo das histórias aqui do local, onde pessoas dizem escutar gritos, de vozes aqui, entendeu? Até mesmo sabendo de muitas outras coisas aí. Eu vou estar entrando aqui agora, certo? Totalmente molhado o chão aqui. Cara, tem algo aqui.
mim algo que... Escuta. Cara, vou ser sincero pra vocês, pessoal. O local aqui, ele é, sim. Tem uma energia aqui nesse local, porque aqui durante o disco tem muitas vozes, tá? Mas infelizmente, esses bichinhos aqui me acompanhando, eles me desconcentram aqui pra mim conseguir obter algo pra vocês. Certo, pessoal? Infelizmente, é difícil. Eu espero obter algo aqui pra vocês. Só que infelizmente, isso me desconcentra, aonde eu perco a comunicação, o contato, certo? De uma ligação com algo no local, isso me desconcentra demais. Ah, vocês me desculpam, mas infelizmente é difícil, tá? Existe algo, e nesse momento que eu tento entrar em comunicação com o que há aqui no local, certo? Isso me desconcentra, e eu preciso ter uma perfeita concentração sobre algo aqui do local. Para vocês terem uma ideia, eu entrei aqui, tive um sentimento, tá? Mas esses bichos acabam me atrapalhando um pouco, esses animaizinhos, certo? Eles não têm culpa, tá? Mas acabam me atrapalhando um pouco. Certo? Isso me desconcentra, faz eu perder o raciocínio aqui. Até porque durante o disco tem voz aqui no local. Eu peço que voz entre em comunicação comigo nesse momento. Se comunique comigo, entre em contato aqui. As vozes que estava escutando hoje, na parte, no período da tarde, da manhã. Se comunique comigo. Opa, escuta. Eu sei que voz estás me ouvindo. Entre em comunicação comigo nesse momento. Cara,
que cheiro horrível que veio aqui agora. Vocês não têm noção do cheiro horrível que veio aqui. Opa, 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 opa. Ai, cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, cara. É impressionante. É impressionante. Opa, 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 opa. Cara, passou aqui ao meu lado. Passou aqui ao meu lado, cara. Cê é louco. Cara, que sentimento, pessoal. Eu preciso pegar a chave aqui pra mim tá entrando aqui no local. No local, ok? Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Opa, cara, eu escutei algo ali. Eu escutei algo ali, vocês não têm noção. Cara, impressionante. Opa. Cara, eu vi algo passando aqui ao lado. Impressionante, pessoal. Impressionante aqui, tá? Eu peço que vós apareça pra mim nesse momento. Se manifeste aqui na minha frente. Cara do céu, você é louco? Cara, olha o cachorro olhando pro lado, cara, impressionante. Eu vou estar descendo logo ali pra finalizar, pessoal. Cara, aqui é muito grande, tá? Tô tendo fortes dores aqui no estômago. Não é legal. E olha isso. Cara, isso me arrepia, que vocês não têm noção. Opa! Esperto ali com aquele negócio de abelha, pessoal. O local aqui é impressionante, é propício para um monte de coisa. Quadros negros aqui ainda na parede. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, e olha, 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 olha. Cara, é impressionante, é impressionante. Câmera focar. E é impressionante, pessoal. Olha isso, é impressionante. Opa, cara do céu, cê é louco. Cara, e olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Ai, minha nossa. Cara, impressionante, pessoal. Impressionante. Impressionante a energia do local.
Eu vou tacar ele pra dentro aqui. Toma cuidado com os buracos, certo? Eu peço licença aqui no local. Ai, cara, eu tô inteiro arrepiado. Sem perca de tempo. Ui! Cara, escuta isso aqui ao meu lado, cara. Impressionante. Eu vou estar ligando aqui agora o aparelho. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada, cara. Arrepia inteiro aqui, enruga, pra vocês verem. Eu peço que vó se comunique comigo nesse momento. Entre em comunicação. Eu sei que vó está aqui perto de mim. Entre em comunicação comigo. Se comunique comigo nesse momento. Interaja comigo. Isso. Isso. Se comunique comigo nesse momento. Interaja. O meu nome é Ulisses Deadline. Eu peço que vó se comunique comigo nesse momento. Interaja comigo. Eu sei que existe algo aqui. Isso. Opa. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante. Olha aqui, eu tô falando pra vocês. Opa! Cara, que sensação de algo me observando aqui, pessoal. A sensação é de algo me observando aqui no local. Desligando aqui o aparelho agora, pessoal. Vamos ligar o aparelho aqui. Escuta. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, impressionante. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Opa, cara do céu. Eu vi algo passando aqui, pessoal. Vocês não têm noção. Cara, impressionante, pessoal. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui. Cara, cê é louco. Cara, olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Olha isso, pessoal. Cara do céu. É isso aí, vou estar finalizando aqui. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Peço que nada me acompanhe. Opa. Opa. Cara, que estranho, que sensação aqui ao meu lado, pessoal. Vocês não têm noção. Cara, olha isso. Opa. Oh.
temperatura esquisita aqui. Ai, meu estômago. Em tua memória, em meus lábios, sempre vão estar.